senhores telespectadores, lindos dias tem janeiro. Isto é uma frase do Mozinho da Silveira, mas ela vem-me à cabeça porque eu aproveitei esta manhã luminosa, maravilhosa de janeiro para vir a uma das localidades mais interessantes do nosso Alentejo. E não julguem que é muito longe, muito longe. Olhem, daqui a Évora há uma reta, 26 quilómetros. Portanto, estamos às portas de Évora. Daqui a Lisboa são 150 quilómetros, sempre por uma autoestrada magnífica. Isto, portanto, digamos, é uma terra mesmo à mão de semear. Uma terra à mão de semear, mas que ainda ninguém semeou. Ainda ninguém semeou. Eu vim começar o programa aqui num lugar que também é curioso, é o Castelo de Viana. E isto é curioso porque esta terra não é Viana do Castelo, não. Toda a gente sabe, lá em cima há uma lindíssima cidade chamada Viana do Castelo. É Viana, mas não tem castelo, lá não há castelo nenhum. Esta aqui tem castelo, mas não se chama Viana do Castelo, chama-se Viana do Alentejo. Chamam-lhe isso agora, porque antigamente isto era Viana de Apar de Alvito, porque daqui o Alvito também é muito perto e também é um lugar fascinante. Viana sem castelo, que é que tem castelo, em contraposição com a Viana do Castelo, que é que não tem castelo nenhum. E devo dizer que me impressiona que aquela gente lá de cima tenha dado o nome de Viana do Castelo à sua terra, sem terem castelo, e num país onde as terras fortes, as terras do povo, as terras realmente municipais, eram as terras que não tinham castelo. Uma terra sem castelo era como um cão sem açaimo. Era uma terra livre, uma terra soberana, senhora de si própria, ao passo que a terra com castelo era uma terra que tinha que obedecer ao alcaide, tinha as portas, tinha o toque do sino, tinha toda a gente lá dentro. Bom, tanto assim que a partir ali do século XIII, as terras com castelo desataram a fugir do castelo, ficaram os castelos sozinhos e as terras ficaram longe. Pois no século XIX, durante a revolta da Patuleia, os homens da Patuleia foram cercar um fortim, marítimo que lá havia, e o chefe do fortim não se podia defender, portanto resolveu fazer uma coisa romântica. Pegou nas chaves do fortim, meteu-se num barco e foi a Lisboa levá-las à rainha Dona Maria II. E a rainha, coitadinha, também era romântica e nem sabia se havia castelo ou não, deu à cidade um nome muito bonito, Viana do Castelo, do tal castelão que lhe levou as chaves. O castelão foi promovido, eu não sei se ele é tenente, se capitão, e a cidade toda vaidosa deixou-se chamar Viana da Foz do Lima, que era um nome lindo, e passou a chamar-se Viana do Castelo que não tinha. Bom, mas não é de Viana da Foz do Lima que quero falar, é desta Viana que tem realmente um castelo. O castelo é muito bonito, tem quatro torres, e dentro do castelo há uma igreja. A igreja é manuelina, está agora em obras. E tudo isto está a ser restaurado e reparado pelo IPAR. É um monumento notável. Vale a pena vir a Viana para estar aqui. Aliás, é um lugar histórico. Olhem aqui nestes casarões que vêm agora aqui. Residiu o rei Dom João II logo no início do reinado, em 1481, quando ele subiu ao trono. E foi aqui que ele acabou as cortes, aquelas cortes em que exigiu de todos os fidalgos um ato de homenagem em que os fidalgos joelhavam diante do rei, ali de joelhos, e punham as mãos diante das mãos do rei. Isto tudo, segundo o feudalismo francês, é claro que os fidalgos levaram isso muito a mal, e é nessas cortes que se veio originar depois, enfim, a tragédia realmente da morte do Duque de Bragança. Tudo isso começa aqui,
outras coisas muito importantes são aqui decididas nessas cortes de 81. Portanto, é uma terra carregada de história em Portugal. A terra é cabeça de um enorme concelho. Este concelho tem mais de 400 quilómetros quadrados e menos de 6 mil habitantes. Estes números a mim impressionam-me porque são 400 quilómetros quadrados. Não julguem que é de penedos, de serranias, de barrocais, de terras secas, de areais de zero, nada disso. São 400 quilómetros quadrados de boas terras agrícolas. Não são só os do tipo A, que é o melhor de todos, mas são todos do tipo B. E em todos eles, durante muito tempo, houve grandes olivais, houve grandes chiaras de trigo, se deu o pão, havia fartura para todos. Bom, hoje não sei porquê, não há nada disso. Esta extensão enorme, olhem, são pastagens para o gado. Nestes 400 quilómetros há três vilas. Há esta vila de Viana, que é lindíssima, realmente, é lindíssima. E é de gente muito simpática, muito acolhedora. Há uma outra vila ali em cima, que é a Vila de Aguiar. Vamos até lá. E depois há uma vila histórica, que é a Vila das Alcáçovas. Vamos a uma volta por essas três vilas. Um dos valores tradicionais de Viana ainda é a olaria. Bom, a olaria é muito antiga no Alentejo, mas é claro, era uma olaria puramente utilitária. Eu tenho junto de mim uma olaria, isto dá dezenas de anos, isto era o mais corrente, o alguidar. Peça muito grande, não é fácil fazê-la, mas toda a gente tinha um alguidar porque na matança do Porto era aqui que se ia metendo os chouriços, isto era uma peça utilitária. E fazia parte da tradição. Toda a moça que casava levava no enxoval um alguidar deste género. Junto de mim tenho o mestre Feliciano Agostinho, que também é uma lição. O mestre nasceu em 1943. Em 56 frequentou uma escola técnica aqui em Viana. Foi aluno de um homem de grande talento, que era o mestre Lagarto. E nessa escola, diz ele, só se ensinava era olaria, desenho e mural. Ele aprendeu a mural, que é um homem sério, aprendeu o desenho, desenha muito bem, mas apaixonou-se pela olaria. E tudo o que estamos aqui a ver é a obra dele. Bem, há aqui peças de uma grande beleza, de um grande sentido decorativo. Isto exporta-se um pouco para toda a parte. Há outros ceramistas igualmente ilustres aqui em Viana, mas eu quis mostrar o caso do mestre Feliciano Agostinho para mostrar o que a escola pode fazer de um homem. Uma escola que ensina a desenhar, que ensina a modelar, faz que um homem saia da escola a saber trabalhar. E esse é o programa capital da escola no nosso tempo. Temos que ter uma escola que nos ensine a trabalhar. Não é uma escola para fornecer diplomas que dão direito a não fazer coisa nenhuma. Aliás, não faltam já algumas iniciativas que, por enquanto, não são a regra, mas já são exemplos a seguir. Eu estou agora aqui na casa de um empresário que veio de Lisboa e que, encantado com a pureza, com o sabor dos produtos alentejanos, estabeleceu uma indústria. Bem, estão aqui amostras, isto é um armário de amostras, são coisas muito simples. Isto, por exemplo, é apenas vinagre com alecrim, mas este vinagre perfumado pelo alecrim não calcula o prazer, a alegria que... Olhem, eu tenho aqui a lista dos produtos. É um doce de abóbora com uns com amêndoa, outros com nozes,
é o doce da cenoura também com nozes e amêndoas, o doce da maçã, os doces da pera, a chila, o melão, doces de tomate, mas com muitas coisas combinadas, de figo, da melancia, a laranja do Algarve, que tem um... Isto está-se a vender nos lugares de maior luxo, de maior qualidade de várias cidades europeias. Este é que é o caminho. Com a fruta da terra, conseguir transformar, e não é a própria matéria-prima que tem o valor, é a sua transformação num produto de qualidade. A história de Viena é muito antiga, tão antiga que ninguém sabe quando começou. Olhem, eu estou agora a falar-lhes aqui num dos lugares mais importantes, é junto de Viena, é o Santuário da Senhora de Aires. Como veem, é uma grande igreja, isto é século XVIII, tempo de João V, opulência do ouro brasileiro, mas antes de lá estar aquilo, havia uma igreja gótica, e antes da gótica havia uma românica, e antes da românica, e quem cavar aqui, cavava 1 ou 2 metros, e encontra logo mosaicos romanos. Isto era uma importante povoação romana, ficava entre Évora e Beja, e tudo isto ainda hoje continua vivo. Isto é o centro de uma devoção popular, há milhares e milhares de votos de pessoas que pedem milagres, sobretudo homens rapazes que iam para a guerra e pediam a Nossa Senhora que os salvasse dos perigos da guerra. E ainda hoje existe uma curiosíssima tradição. É romaria a cavalo. Romaria a cavalo é uma espécie de procissão. Sai da moita, a moita do Ribatejo, ali ao pé de Setúbal, portanto, muito longe daqui. E vem toda a gente a cavalo, ou montado num cavalo, ou em carritos, charretes, puxadas a cavalo, mas cada romeiro traz um cavalinho. Chegam a juntar-se 500 aqui. Isto é sempre no último fim de semana do mês de abril. Quem quiser assistir a uma das mais extraordinárias romarias portuguesas, e numa romaria equestre, portanto uma romaria que deve vir da Idade Média, venha aqui no último fim de semana deste abril e assista a isso. Eles vêm, demoram 3 dias no percurso, é que lá nesses 3 dias acampam, é uma verdadeira festa, até que chegam aqui. O tema tem sido aproveitado até na olaria. O que agora estão a ver é um prato e que mostra exatamente uma dessas charretes que vem a caminho da grande romaria da Senhora de Aires. Falei-lhes na Vila Romana, mas mesmo o romano aqui é moderno em comparação com o mais antigo. Vou-lhes mostrar um monumento muito mais antigo do que a ocupação romana. A Vila Romana que ali se encontrava é do século II, III, depois de Cristo. Ora bem, mais de 2000 anos antes, no segundo milénio, já estes terrenos eram aproveitados. O que estão aqui a ver é uma anta. Uma anta era um monumento megalítico, servia realmente de cripta a uma sepultura coletiva. Eu gostava de a mostrar melhor, de ir lá dentro, vêem-se as pedras, mas não posso. Não posso, e acho que estão a ver porquê. O arame farpado não me deixa passar. Todavia, isto é monumento nacional. Esta é a anta de Aguiar. Mas hoje vou-lhes contar de Aguiar uma outra história.
A Guiar teve Furol e por isso é vila. E conta-se uma história em Aguiar. É uma história maliciosa. E eu começo por dizer que é uma história que nunca aconteceu. Não? Ninguém se ofenda porque esta história, por mais picaresca que possa parecer, nunca foi verdade. Bom, a história relaciona-se com aquele relógio. Estão a ver aquele relógio da igreja? Este relógio está ali a dizer que foi inaugurado em 1950 e tal. Mas antes deste, havia um outro, tem lá dentro da maquinaria, quando apareceram os primeiros relógios, e a história que alguém contou foi esta. O padre cá estava, disse, a gente precisava de um relógio, aqui ficava bem, nesta igreja um relógio, porque esta igreja é muito antiga, isto deve ter sido uma antiga igreja românica, ainda com o seu campanário, portanto isto é uma coisa com centenas de anos. Ficava aqui bem um relógio e pediu, toda a gente aqui da freguesia, dê qualquer coisinha para o relógio. E todas as famílias contribuíram com uma certa quantidade de dinheiro e o padre saiu e foi arranjar o relógio. Estou por lá muito tempo, até que mandou um grande caixote a dizer aí vai o relógio. E juntou-se toda a gente, para ver o relógio. Agora é a parte maliciosa da história. Diz que aqui as moradoras diziam muito contentes, olha que o meu marido também aí tem parte, olha que o meu marido também pagou, portanto também aí tem parte. Então não é que quando se abre o caixote, o que lá estava era uma coleção de cornos de boi, eram centenas que o homem tinha dentro a comprar pelos talhos, havia cornos para toda a gente. Bom, esta história, que evidentemente foi contada para alguém que queria ridicularizar aqui esta gente honrada do Aguiar, talvez na altura em que o Aguiar deixou de pertencer ao Conselho do Alvito, passou a pertencer ao Conselho de Viena, e isso originou uma situação de tensão e de rixas, pois apesar disso a história foi acreditada. E é verdade que aqui há 100 anos quem passasse por aqui, se encontrasse um morador, não lhe podia perguntar, olha lá que horas são. Porque os velhos moradores acreditaram na história e consideravam-se ofendidos se lhe perguntassem pelas horas, porque claro, perguntar pelas horas era falar em relógio, falar por relógio era, enfim, ofendê-los na sua dignidade. Eu acho muita graça, sobretudo ao facto da história tão absurda ter sido acreditada. Mas é curioso que na história de Portugal há imensas histórias que nunca aconteceram e em que toda a gente acreditou. Por exemplo, o milagre de Ourique. Então, pois a bandeira nacional conta as armas que o Nosso Senhor disse ao Dom Afonso Henriques que havia de pôr da bandeira. E ainda hoje elas já estão na bandeira. As Cortes de Lamego. Temos a certeza de que nunca houve as tais Cortes de Lamego, pois durante séculos era o facto fundamental da tradição política da monarquia portuguesa. O regresso de Dom Sebastião. Temos a certeza que o Dom Sebastião nunca há de voltar, coitado, pois mataram e enterraram, como é que havia de voltar? Pois milhões de portugueses acreditaram no regresso de Dom Sebastião. Isto impressiona-me, então como é que os portugueses acreditam nestas coisas? Há tanta coisa que é verdade e em que ninguém acredita, e tanta coisa em que toda a gente acredita e nunca foi verdade. A terceira freguesia aqui do Conselho de Viana é a freguesia das Alcáçovas. Eu penso que as Alcáçovas têm uma importância excepcional no património artístico e histórico de Portugal. Estou, aliás, a falar-lhes justamente em frente do que resta de um palácio que tem um papel enorme, enorme. Este palácio das Alcáçovas foi mandado construir pelo rei Dom Dinis. Dom Dinis viveu aqui, Dom Dinis e a Rainha Santa viveram aqui algum tempo. Dom Dinis gostava tanto disto que até tomou o compromisso de que nunca daria esta terra das Alcáçovas a ninguém.
seria sempre uma terra real, a terra pertencente ao rei. Estas palavras sempre, ou a palavra nunca, são palavras que comprometem muito. Eu acho que devia ser suprimida a palavra sempre e a palavra nunca, porque não há nada que não mude. Dom Dinis pensava que nunca daria. Bom, mas olhem, 200 anos depois, Dom João I já se não lembrava, se calhar nem sabia disso, e deu as Alcáçovas ao seu fiel contestável, Dom Nuno Álvares Pereira. É quase certo que Nuno Álvares também esteve neste palácio. Depois vem a dar isto a um dos netos, que foi Duque de Bragança, porque isto entrou no Ducado de Bragança, e esse Duque de Bragança deu isto a um irmão, que era o Marquês de Montemor. O Marquês de Montemor meteu-se na conspiração contra Dom João II, e o resultado, é claro, é que teve que fugir do país, foi morto lá fora, foi assassinado. E, portanto, todos os bens dele voltaram à coroa, voltaram ao Dom João II. Isto voltou a ser do rei. O rei tornou hidalgo, e nessa altura deu a um fidalgo castelhano, Dom Fernando Henriques, que apesar de ser castelhano, tinha ajudado os portugueses na guerra contra Castela. Isto é curioso. Bom, este Fernando Henriques, chamava-se Henriques, por ser descendente do rei Henrique II, o Magnânimo, que inaugura uma dinastia em Castela, e que foi um grande rei. Bom, isto pertenceu aos Henriques, e ainda hoje há quem lhe chame o Passo dos Henriques. A verdade é que neste palácio passaram-se factos de uma extrema importância histórica. Primeiro são os casamentos reais. Olhem, no dia 6 de abril de 1457, casaram aqui duas princesas portuguesas. A princesa Dona Isabel casou com o rei de Castela, Dom João II, e a princesa Dona Beatriz casou com o infante Dom Fernando, filho do nosso rei Dom Duarte. E ambos esses casamentos são muito importantes por uma razão. A Dona Isabel, que casou com o tal rei Dom João II, veio a ser mãe da grande rainha Isabel a Católica, que tem um papel enorme na Espanha. Muitos espanhóis não sabem que foi aqui que casou a mãe de Isabel a Católica. A infanta Dona Beatriz, que casou com o Dom Fernando, vem a ser mãe do rei Dom Manuel I. Dom Manuel o Venturoso, o homem que descobriu o caminho para a Índia, o Brasil, enfim, em cujo tempo se descobriu, e que realmente é uma grande figura. Bastava esse facto para que o palácio fosse mais bem conservado. Bom, mas foi mais do que isso. Foi aqui que no ano de 1479 se fez o primeiro tratado. Vieram representantes do rei de Portugal e representantes do rei de Castela para pôr fim à guerra, porque a gente tinha tido uma guerra com Castela, uma guerra aborrecida, mas muito sangrenta, uma guerra devastadora, a guerra da Beltraneja. Bom, a história está nisto, é que realmente uma princesa portuguesa casada com um rei de Castela, dizia-se que tinha tido uma filha, que era a Dona Joana, mas dizia-se que ela não era filha do marido, não era filha do rei, que era filha do Dom Beltrão de La Cueva. Porque realmente o rei dizia-se que não era assim muito pessoa para ter filhos, até lhe puseram o alcunha, o impotente, se ela ser impotente, se não. O que sei é que, segundo a lei, o pai de uma criança é o marido da mãe. E essa é que era a lei. Portanto, a Dona Joana era filha dos reis, quanto a ser o pai verdadeiro. Nessa altura não havia análises da ADN, portanto ninguém podia dizer coisa nenhuma. Era tudo intriga política. Bom, mas a verdade é que vem a irmã do rei, que era a tal rainha Isabel a Católica, e disse, não senhor, esta menina não é filha do rei. Essa menina era sobrinha do rei de Portugal. E o rei de Portugal, Dom Afonso V, disse, mas não pode ser, essa menina é a verdadeira rainha de Espanha.
e entrou numa guerra por causa disso. Bom, simplesmente a guerra correu-nos mal, houve batalhas sangrentas, morreu muita gente, e as guerras nunca resolvem coisa nenhuma, a guerra é sempre a pior solução, e acabou por se fazer a paz. A paz fez-se aqui, nesta casa que está atrás de nós. Foi a paz das Alcáçovas. É importante não só por estabelecer a paz. A paz é sempre um tesouro. Mas mais do que isso, é o primeiro tratado na história em que se divide o mundo ao meio. Estabelecia-se que as Canárias pertenciam à Espanha. Até aí a gente dizia que as Canárias também eram nossas. Os Açores e a Madeira eram para sempre portugueses. E mais, dizia-se que o direito à conquista da Guiné, mas Guiné nessa altura queria dizer África, era só de Portugal. Canárias, abaixo, era de Portugal. Isto tem imensa importância porque quando o Cristóvão Colombo chega às Antilhas, os nossos geógrafos foram ao mapa e viram que as Antilhas ficavam Canárias abaixo e, portanto, pertenciam a Portugal. Isso originou discussões, bem, mas acabou por fazer um outro tratado. Foi o Dr. Tordesilhas que, em vez de fazer uma linha assim, fez realmente um meridiano, enfim, e o meridiano estabeleceu a tal linha a oeste do arquipélago de Cabo Verde, que estabeleceu duas zonas de influência. Bem, por causa de tudo isso, eu acho que este palácio é um dos mais importantes cenários históricos da nossa história. Eu, quando era diretor do Diário Popular, fiz uma campanha para não deixar destruir isto, não deixar cair isto da desgraça, e realmente a campanha deu resultado, julgava eu. Antes que isto se estrague, fazemos uma subscrição nacional. E correram portugueses de todos os lados, deram milhares de contos, eu já tinha quase o dinheiro para comprar isto para o Estado. Quando o Estado veio e disse, bom, então compramos nós. Eu fiquei muito contente, restituí os cheques a quem os tinha mandado. Simplesmente, olhem, foi mais uma decepção. O Estado comprou, mas não fez coisa nenhuma. E hoje está abandonado como sempre. Sei que é um projeto. Sei que não se executa só o projeto por falta de verba. Eu compreendo os problemas da falta de verba, mas também compreendo que esta vila, esta nobre vila das Alcáçovas, este solar dos reis de Portugal, está a perder gente, está lentamente, enfim, a entrar numa penumbra de decadência, e que aqui um grande espaço histórico, ligado à história comum de Portugal e de Castela, ligado à viagem de Colombo, podia ser uma grande atração. É a segunda vez que eu estou a travar uma batalha por causa deste palácio. Oxalá que desta vez também consiga ser ouvido.